Fala amigos da MX Pesca, tudo certo pescador? E aí, está por dentro da novidade da MX para os pesqueiros? Então acompanhe o vídeo até o final. A MX Pesca sempre visando agregar as mais variadas modalidades de pescaria, agora está acrescentando mais um item para o pessoal, para os amantes da pesca de pesqueiro. Conhecida entre nós como sistema manhozinho e também anteninha, fazendo junção aí com as mais diversas cores, unindo junto com materiais como as rações furadinhas e também as essências, farão a diferença na sua pescaria em busca do troféu. Então, pescador, ficou interessado? Mais detalhes aqui na descrição do vídeo ou também em nosso site. Até a próxima!